Olha, meu amigo, terceiro episódio de Chuck. Começou meio morno, meio lento, mas terminou pegando fogo, literalmente. Sejam bem-vindos ao canal Terra Gigante, onde você caminha lado a lado com os gigantes da cultura pop e cultura nerd. Olha, galera, vamos aqui de novo, né? Mantendo a nossa tradição aqui, fazer uma recapitulada, contar como é que foi o capítulo 3 da série Chuck, né? Que já tá fazendo um zoom aí na internet, tá fazendo bastante sucesso, a série tá muito legal. Esse terceiro episódio trouxe revelações aí interessantíssimas, hein? Bom, lembrando que eu vou ficar sempre na minha colinha aqui na direita, ó, sempre na minha colinha aqui. Não, se liga não, eu tô lendo aqui porque, né, não tem a memória de elefante, né? Bom, começou o episódio com um bate-papo. Você lembra como é que terminou o segundo, né? O Jake na festa, salvando o Alex, basicamente, né? Levando o Chuck pra casa e o Chuck tentando convencer ele de que ele tinha que matar Alex e tal. Bom, se você tiver alguma dúvida, depois você vê aqui embaixo na descrição a gente falando sobre o segundo episódio. Bom, o terceiro começa com esse bate-papo entre os dois no quarto, né? Conversa vai, conversa vem, o Chuck querendo convencer o Jake de que é ele, tem que ser, ele tem que se vingar e tudo mais. É, o garoto começa a titubear, né? E acaba perguntando pro Chuck, né? Fala assim: como é que você começou? Como é que começou? Como é que você foi a tua primeira vez, né? Como é a tua primeira vítima, tal? E aí ele vai começar uma série de flashbacks durante o episódio, assim, trechinhos que ele vai contando. E no final desse vídeo aqui eu vou te contar. Eu vou contar porque agora eu vou ficar picotando muito. No final do vídeo eu te conto qual foi a primeira vítima do Chuck. Olha, é de surpreender, já vou adiantar. Bom, depois disso, corta pra escola do Jake, né, no dia seguinte e tal, e ele conversa com o Devon, tal, fala sobre Alex, e engraçado porque o Jake meio que tenta, como é que fala, despistar o Devon. Não, eu tô tranquilo, já perdoei ela, tá de boa, foi só uma brincadeira, né, que ela fez, né, se fantasiando de pai dele e tal. E aí, de vez em quando ele deixa escapulir, assim, não, mas na verdade ela é uma escrota mesmo, ele fica meio se contradizendo. E ele tá com uma pressa, por quê? Por quê? Porque ele decidiu de que ele vai matar Alex, vai matar, ele quer. Foi convencido pelo Chuck. E aí ele conseguiu, não sei como, aí você me pergunta, não me pergunte, ele conseguiu rastrear o GPS da Alex, né, o telefone pelo GPS. Então ele tá rastreando ela, e aí ele vai, enquanto ele vai meio que perseguindo ela, ele sabe que ela corre no meio do mato, no meio da floresta. E aí o Chuck vai aparecendo as vozes do Chuck, dando dicas pra ele, né, meio que ele lembrando. E aí ele tá perseguindo no GPS, tá chegando perto, tá chegando perto, tá chegando perto. Quando ele chega, vê uma pessoa de gorro chegando perto, ele pula em cima, é o primo dele. Ele não entende nada, ele, caramba. E aí a gente vai entender, o primo fica boladíssimo, né, mas manda ele embora e tal. E a gente vai entender depois que o primo tá levando o celular da Alex, que a Alex esqueceu na casa de alguém, ele foi lá buscar, quer dizer, ele tava rastreando o celular que tava na mão do primo, né? E o primo chega para dar o celular para Alex e ele tá boladíssimo, porque afinal de contas, a sacanagem que ele fez com o pai do Jake, fez com o tio dele, era tio dele também, né? Ele acha que ela pegou pesadíssimo, né? Que ela passou dos limites e tal. E fala: você tem que se desculpar com o Jake, você tem que pedir desculpa para ele, pô, porque foi absurdo, você passou dos limites. Alex, a princípio, não quer saber disso. Indo para casa, entrando em casa, a irmã da Alex, a Caroline, que é amiguinha do Chuck, né, tá fazendo escândalo, porque ela não, ela tá fazendo, batendo arruaça lá, batendo o pé desesperada, gritando, porque ela quer o Chuck. Ela quer porque quer o Chuck, só vai sossegar se tiver o Chuck. E aí, meu amigo, a Alex não tem outra opção senão ir lá buscar, né, conversar, pedir o Chuck pro Jake. E o Jake nessa hora tá escolhendo umas armas, testando umas armas de jardinagem, lá, umas facas, uns ancinhos, umas foices. Chega Alex para pedir o Chuck, né? Olha, minha irmãzinha tá precisando do Chuck, ela não consegue pensar se não tiver o Chuck por perto. E o Jake, a princípio, não quer: não, vou fazer isso, não vou te dar o Chuck nenhum, né? E espurraça lá a garota. Alex sai bem bolada, porque ela pede desculpa. Ela vai lá, como ela tá com interesse no Chuck, ela vai lá e pede desculpa pro Jake. Só que, obviamente, com interesse enorme, né?
E o Jake dá o fora e ela fica possessa. Pô, vem aqui pedir desculpa pra você, nada, sai fora. Bom, o Jake sai dali e vai pro quarto e conta pro Chuck. Aí o Chuck é muito engraçado. Ele falou assim: você não acredita que você teve a oportunidade, você teve junto dela um monte de faca, de foice do lado e não matou, não quis matar ela. E aí o Jake fala: pô, mas na frente de todo mundo, na frente, aqui dentro da minha casa, a casa do meu tio. Aí eu tinha que falar: cara, olha só, acho que você não dá pra isso não, deixa que eu faço trabalho sujo, eu vou resolver, eu mesmo dou cabo da Lex, né? O Chuck chama a responsabilidade. Enquanto isso, a delegada, né, que é a mãe do Devon, que é o garoto que o Jake também é afim e tal, chega no Devon e fala assim: olha, você se afasta desse garoto. Porque ela tá pescando desde o segundo episódio, desde o primeiro, né, mas desde o segundo que ela tá pesquisando, tá achando que ela não acredita que o Chuck é de fato, né, um assassino. Então ela acha que é o Jake, que tá armando confusão. Então ela fala: meu filho, se afasta. E o moleque não gosta, o moleque curte o Jake, eu não sei se é amizade só, né, mas ele acha chato, não gosta dessa imposição da mãe dele, ele meio que se estranha uma vida que segue. Bom, o Jake então vai levar o Chuck na casa da Lexi, né, pra entregar pra Caroline, a irmãzinha que tá desesperada. E a irmãzinha, quando pega o Chuck no colo, ela só falta uma pirueta, né? A garota pira totalmente, é muito maneiro. Não dá dois palitos dentro da casa, o Chuck já tá partindo pra cima da Lexi com a faca na mão. Só que aí chegam os amigos, né? Vai ter mais uma festa, dessa vez na casa da própria Lexi. Aí o Chuck dá uma disfarçada, porque tem uma galera chegando, né? Tem o primo da... o namorado da Lego, o primo do Jake, né? Tem o tal do Oliver, tá? Que também pode ser o namorado dela, a gente não sabe, né? Tem esse caso aí escondido. Bom, a festa tá rolando e tal. E a Alex vai botar a irmãzinha pra dormir, a Caroline pra dormir, né? Junto com o Chuck. Bota ali os dois, um do lado do outro, na caminha, bonitinho, cobre o Chuck bonitinho. E é aquela cena que aparece no trailer, né? O Chuck fala: ó, vou matar tua irmã, você quer vir ou não quer? Aí a garota: ah, tô com sono. Aí ele: ó, vai dar mole, vai tirar a soneca, vai perder o barato. E o Chuck parte pra procurar a Alex. A festa é assim, meio doideira. Eu nunca participei de uma festa assim, mas é tipo uma rave individual. Todo mundo numa mesma sala, com fone de ouvido, escutando a mesma música. Acho que é pra não fazer barulho, sei lá. Nessa rave aí e tal, todo mundo balançando com lanterna. Coisa de americano, né? Coisa de americano. Ele sai pra procurar Alex, mas ele desbarra com o tal do Oliver, né, que tá separado do resto da galera. Ele quer saber: já que você tá aqui, vai passar a faca tu mesmo. Aí, meu irmão, já era. Oliver vai pro saco. Mais furo do que tabuleiro de pirulito, né? E já era, pereceu o Oliver. Enquanto isso, Alex está no quarto vermelho fumando ali aquele cigarro de erva mate, né, que todo mundo conhece. E enquanto isso não, né, depois, né, passa um tempinho assim durante a festa, eu não sei, que o seu Chuck deve ter escondido o corpo do Oliver, não sei. E aí o Chuck está no mesmo quarto que a Alex, né? E o Chuck, não dá outro, ataca a Alex, né, e agarra ela pelo pescoço por trás e tá com a faca cai no chão, ele agarra ela, tenta enforcar e ela fica desesperada, grita pra caramba. E nesse momento é demais a cena, porque o Chuck começa a rir, gargalhar alto. Uma doideira, cara, a cena é muito doida. E aí o tal do cigarrinho da erva mate escapole e cai perto daqui, da cortina. E a cortina lambe, começa a pegar fogo, meu irmão. E aquela cena doida do Chuck rindo, e a garota desesperada, a cortina pegando fogo. Ela até se livra dele, mas ele, meu irmão, pega a faca, parte pra cima. Não mostra os finalmente. Não mostra a Lexi, de fato, sendo, né, cortada. Mas a gente pensa que pelo menos ela tenha pego fogo também. E também o povo na festa tá cheio de fone de ouvido, não tá ouvindo nada, né? O fogo lambendo a casa e a galera só na rave. A gente não sabe também o destino da galera, então não sabemos esse destino aí. Corta a cena, o Jake tá no cemitério, visitou o túmulo dos pais, eu acho que são dos dois pais, né? Do pai e da mãe, no caso, né? Tá lá se arrependendo, chorando, dizendo que não é isso, etc. E aí ele escuta a sirene de incêndio, né? De bombeiro e tal. Ele pensa, né, que provavelmente foi o Chuck, né? Algum problema que o Chuck fez. E aí ele senta chorando e tal.
a câmera vai afastando, galera, e a gente vê no mesmo cemitério da cidade, lá onde estão tá os pais do Jake, um túmulo escrito o quê? Charles Lee Ray. Então o Charles está enterrado nessa cidade. Talvez seja um dos motivos pelos quais o Chuck está lá também, né? Tem alguma coisa aí, não sei, né? É uma coisa interessante, porque o Charles Lee Ray morreu em outra cidade, né? Que negócio, pelo que eu me lembro, no primeiro filme, acho que é tipo Nova York, uma cidade grande. Não é aquela cidadezinha pequenininha, né? Então, mas o corpo foi enterrado lá. Então, pode ser que role alguma coisa referente a isso aí, a gente não sabe. Bom, e agora, como foi a primeira vítima do Chuck, do caso do Charles Lee Ray, né? Cara, é muito doido. Mostra ele pequenininho e o ator que faz ele pequenininho, a cara de maluco, de psicopata, acharam o moleque perfeito. Dá licença. Acharam o moleque perfeito. E aí mostra que o moleque já na festinha de aniversário já fica meio doido querendo cortar o... Caiu um negócio aí na rua. Querendo cortar o bolo e tal. E aí, durante a noite, invadem a casa. Algum assassino, um serial killer, invade a casa do Charles Lee Ray pequenininho. E mata o pai dele. Mas, irmão, mata mesmo assim, é esfaqueia. E o Charles vê essa cena. E o garoto pequenininho, né, abre aquele olho e a mãe pega ele. Não, vem, volta. Vamos se esconder. E aí a mãe vai com o Charles, pequenininho, pra dentro do armário. Se esconde. Aquela cena clássica de filme de terror, aquele armário que tem uma frestinha, né? E aí o moleque, na ida pro armário, o moleque pega um canivete pra se defender. E aí entra no armário, ele com a mãe, desesperado, o serial killer entra no quarto, tal, volta pro lado, olha pro outro, a mãe dá um suspiro, o serial killer olha pro armário, quer dizer, já era, né? Quando o serial killer entra, abre o armário, meu amigo, o que aconteceu? O Chuck, o Charles Ray, matou a própria mãe. É essa cara que eu fiz, é mesmo, cara. Abre o armário, a mãe do cara, do Charles, tá morta, deixando de ensanguentado, o Charles tá com um canivetinho na mão, e aí o serial killer olha pra ele assim, aí o garoto fala, eu quis ajudar, eu te ajudei. Olha só que doideira, cara, que doideira. Muito doido. Cara, e aí aparece dá um take do assassino indo embora, né? Assim, né? E aí a voz do Charles Ray, tô todo arrepiado, cara, essa frase que ele manda, ele fala assim, alguns assassinos são feitos, mas os melhores já nascem prontos. Caraca, que demais, cara, que louco, alucinante, que inesperado, perfeito, como acabou esse episódio, começou morto, como eu falei, mas acabou com incêndio, né, e essa revelação absurda de que o Chuck já nasceu, meu irmão, já nasceu com o tinhoso no ombro, impressionante. Galera, muito legal estar mantendo essa rotina aqui com vocês toda quinta-feira, meio-dia. Tá muito legal, tô gostando muito de fazer isso com vocês. Deixa aí nos comentários se vocês estão gostando, como é que a gente pode adaptar melhor, se tá maneiro, se tá legal, se vocês estão curtindo, se vocês estão vendo a série, né? Que eu sei que tem gente que não tá vendo, tá só acompanhando por aqui, né? E é isso. Lembrando que se você curtiu o vídeo, deixa aí o seu like, né? Outra coisa também, lembrando, se você quer ajudar aqui o Gigante, por favor, custa nada, compartilha esse vídeo aqui nas suas redes sociais, bota no teu WhatsApp, no grupo da galera, bota no teu Facebook, por favor, né, que sabe que ajuda bastante a gente, beleza? Bom, até a próxima semana, até a próxima quinta-feira com o próximo capítulo de Chuck, o quarto capítulo que se chama Just Let Go, tipo, apenas, deixa rolar, né, deixa rolar. Beleza, galera? Então, muito obrigado pelo seu tempo. Esse é o canal Terra de Gigante, meu nome é João Gouveia. Até a próxima. Fui.